Olá, seja muito bem-vindo ou bem-vinda ao canal Além da Nuvem. E não sei se você sabe, mas a história oficial do Brasil diz que na antiga Amazônia, nos povoados indígenas, não existiam edificações de pedras, construções trabalhadas, construções de pedra. Existiam apenas edificações feitas de palha e madeira, as ocas indígenas, e agora, mais recentemente, com a descoberta de que existem evidências de grandes civilizações na Amazônia, fala-se em edificações de tijolos de barro, que acabaram sendo soterrados com o tempo. Mas ainda assim, não admite-se que no Brasil antigo existiam edificações de pedra em território nacional. Hoje, a ciência já fala e reconhece, devido a diversos trabalhos que foram feitos na Amazônia, que no passado uma densa população habitou a Amazônia. Estima-se que entre 9 a 10 milhões de pessoas. E é curioso porque quando Francisco Orellana, junto com o Frei Gaspar de Carvajal e sua tropa avançaram vindo dos Andes, da Cordilheira dos Andes, e entraram no Rio Amazonas, eles relataram, por escrito, ter encontrado povoamentos enormes, com edificações muito grandes, estradas, chegando a relatar um trecho onde por 30 quilômetros se navegava e não se via espaço entre as casas, e que nessas civilizações existiam estradas, pavimentos, ruas, estradas, que ligavam essas civilizações. Então a gente está falando de estruturas urbanas altamente desenvolvidas em território brasileiro. E isso contraria muito o que era dito até pouco tempo atrás. Porém, hoje a ciência tenta alegar que é porque eram tijolos de barro, feitos de barro, blocos feitos de barro. Não havia nada de pedra que se pudesse considerar importante. Bom, acontece que nós temos mostrado diversas evidências no canal Além da Nuvem, no Instituto Licente de Educação, de que, na verdade, sim, existiram edificações de pedra. No vídeo anterior sobre isso, eu mostrei algumas descobertas do William, que inclusive eu já estou em contato com ele, que adentrou a floresta amazônica em Rondônia e mostrou alguns locais bem interessantes. Vamos lembrar. Aqui pra vocês verem, ó. Vem ver, irmão, pra dar uma olhada. Dá pra medir isso aqui, ó, pra vocês verem. Dá pra medir isso aqui, cerca de 30 centímetros, 35 centímetros, uma pedra da outra, ó. Olha aqui pra vocês verem, ó. Olha a diferença aqui, ó. Olha aqui pra vocês verem aqui um detalhe aqui, ó. Olha esse acabamento aqui, ó, que eu entrei aqui pra ver. Olha o tamanhozinho da pedra que tem ali, só pra fechar a vaga, tá? Aí pra vocês entenderem aí que não tem nada de... E agora, alguns dias atrás, eu conversei com o Adriano, do canal Adriano Pedras Preciosas, que tem um trabalho no YouTube, no TikTok, no Kawaii também. É um trabalho voltado para detectorismo, pedras preciosas. Só que nessas buscas, ele sempre encontra, se depara, muitas vezes, por ter que adentrar na selva para fazer esse trabalho, ele acaba encontrando ali locais muito interessantes, ruínas muito interessantes. Tanto ele quanto o pessoal que acompanha o trabalho dele. Vamos dar uma olhada, um pequeno exemplo aqui do que a gente vê nesse trabalho. Sensacional, olha só essa construção, né, que ele acabou de mostrar. É uma ruína de pedra no meio da floresta. Quem construiu? Vamos ver essa outra aqui, que esse inscrito do canal do Adriano mandou para ele. Ele me autorizou a utilizar essas imagens para eu poder mostrar aqui no Além da Nuvem também essas descobertas. Pessoal, deixa um like lá no canal do Adriano lá, ó. Eu vou mostrar aqui para vocês, pessoal. Aqui, ó, anos atrás, aqui eu caçando aqui nessa área, eu me deparei com essa vala aqui, ó. Vocês estão vendo aqui essa vala? Essa vala aqui, ela percorre aqui a quilômetros dentro dessa mata aqui, ó.
Eu vi por dentro dela, onde eu tava caçando, eu me perdi, aí eu achei essa vala. Então, eu gostaria de saber contigo aí, Adriano, o que que pode ser essa vala aí, ó. Ela vem quilômetros no meio da mata. Ela vem bem mesmo, bem feita ela é, ó. Pode ver que ela é cortada, tipo assim, ela é talhada na pedra. Olha aqui, ó. Olha, ela vai embora. Ela foi feita pelo homem mesmo. São vários lugares assim, quilômetros e quilômetros assim, pra frente. Porque aqui uns 4 quilômetros daqui tem o forte, né? Aquele patrimônio histórico lá, erguido pelos portugueses. Essas valas aqui são muito, muito, muito longe mesmo. Ela vem muito, muito dentro dessa mata aí. São coisas bem... Olha aí, ó. Pra vocês verem, são pedras. Aqui é o pessoal que chama elas de pedra canga. Olha. E não é falar assim não que é perto. Essas valas assim não. Elas são bem longas mesmo. Eu acho, pelo que o tempo que eu andei, pelo tempo que eu andei nela, aonde eu me perdi na mata, tá com uns 5 anos ou mais que eu me perdi. Aí eu me deparei com essa vala. Ela vem muito longe, vem de cima da quase em cima da serra. Ela vem cortando. Aí eu cheguei aqui, ó. Aí eu saí aqui mesmo. Ela vem embora. Olha. Vamos embora. Ela vai percorrendo. Olha aí. Olha aí como ela é. Olha, pessoal. Deixa eu passar aqui. Olha. Bem feitinha. Ela deve dar de largura 1 metro. 1 metro e pouco de largura. 1 metro chega. Olha, olha os paredão dela. Pra vocês verem, ó. Olha. Cortada mesmo. Olha aí. Olha, pessoal. Isso aqui vai quilômetros nessa mata aí, nessa selva aqui. Some. Bom, mais um achado sensacional e impressionante. Corrobora os relatos dos primeiros navegadores do Rio Amazonas, os primeiros navegadores europeus. E agora vamos ver essas ruínas aqui impressionantes. Gente, olha o que encontramos no meio da selva amazônica aí. Existem muitas construções aí no meio da selva. Eu acho que isso aqui deve ter uns 2000 anos, mais ou menos. Não tenho certeza, porque eu não sou especialista nisso. Mas a gente acha isso por acaso. Também 40 anos andando aí na selva amazônica, né? Então a gente encontra de vez em quando essas coisas aí. Em locais. Pelas viagens. Amigos. Me indicam também. Então aqui praticamente era o teto de uma construção, a terra cresceu, essa é a parte de cima. Isso aí tá, praticamente a terra aumentou, dá para ver algumas coisas do teto. Não se sabe porque, o que aconteceu aqui, mas dá uma impressão que são pequenos fortes, fortaleza na época, muito antiga, e tem mais coisas. Dá uma força aí, deixa um comentário aí no Instagram, eu vou colocar aqui, no Facebook também. É tão difícil, longe esses locais por aí. Abraço, valeu. Quero agradecer aqui ao Adriano, do canal Adriano Pedras Preciosas, aí por ter nos cedido esses vídeos para a gente mostrar aqui no canal Além da Nuvem, né? Falar para vocês também seguirem lá o perfil oficial lá do Adriano Pedras Preciosas dentro do TikTok, ou aqui mesmo no YouTube, nas redes sociais de modo geral.
procurando sempre encontrar o perfil verdadeiro dele, porque ele também reclamou comigo que o pessoal cria perfis falsos dele e tal, então fiquem atentos com isso, sigam o perfil verdadeiro. E eu também conversei, como eu falei, com o William, lá daquela região, que mostrou as ruínas que nós vimos no vídeo passado, e ele vai participar conosco de live aqui, tá? Para falar desses locais. Então vai ser bem interessante isso. Muita coisa vindo à tona. Quero mostrar aqui uma imagem que ele me mandou. Olha isso daqui. Isso aqui foi uma pedra que ele encontrou na floresta, com esse formato peculiar. Essa pedra é uma opala. E há um desenho trabalhado nela, né? Me ocorreu que pudesse ser os Muraikitãs das antigas Icamiabas, as mulheres guerreiras da Amazônia, mas não sabemos. Vamos ver o vídeo. E essa pedra aí? O que vocês acham que é? A pedra é meio esquisita, ó. Trem meio esquisito. Ninguém descobriu o que é ainda não. Ela tem um brilho bonito, ó. Ela é linda. Bem impressionante essa imagem aqui, não é? O que você acha que é? Deixa sua opinião nos comentários. Comenta aí, na sua opinião, o que é isso? O que seria essa pedra? Bom, eu acho que vai ser uma live bastante enriquecedora com o nosso novo amigo lá da Amazônia. Nós estamos fazendo esse trabalho de trazer à tona, de desvendar esses mistérios e, se um dia for possível e do alto nos for concedido, que nós possamos mudar aquilo que está escrito erroneamente nos livros de história do Brasil. E para isso nós contamos com você. Lembre-se também da nossa iniciativa, o aplicativo Redescobridores. Já teve um monte de atualização, inclusive, nessa última semana, tá, pessoal? Tá ficando bem interessante aí o Redescobridores, aplicativo para possibilitar a redescoberta do Brasil. O Instituto Nacional de Pesquisas Espaciais, INPE, estuda uma estrutura feita de granitos que pode vir a ser a primeira pirâmide confirmada do Brasil. O geólogo e mestre em sensoriamento remoto, Paulo Roberto Martini, chegou a uma conclusão inicial. Essa composição de rochas foi feita pelo homem. O monumento foi descoberto por acaso numa fazenda no município paulista de Natividade da Serra, nos limites do Parque Estadual da Serra do Mar. São imensas pedras, cortadas e empilhadas na forma de degraus até seu topo. O cientista destacou que ainda é cedo para afirmar algo de concreto, mas estamos diante de uma construção feita por uma civilização primitiva avançada, ele conclui. Além de um amontoado de pedras, esse também é o mais novo mistério da arqueologia brasileira e coloca sob discussão a história atual da ocupação do território brasileiro no período pré-descobrimento. Basta ter contato com os milhares de blocos graníticos recortados e distribuídos na encosta de um morro para que surjam inúmeros questionamentos. Que cultura seria essa? Em quanto tempo fizeram essa edificação? Por que e quando foi construída? Perguntas que dificilmente serão respondidas de pronto, mas que prometem gerar um turbilhão de dúvidas, polêmicas e especulações. O local fica próximo a um riacho que, poucos metros à frente, deságua no rio Paraibuna. Os imensos blocos graníticos, cortados com precisão, continuam parcialmente empilhados. Com o tempo, acabaram por perder o traço construtivo original, mais inclinado e no formato de uma grande escada ascendente. Os imensos tijolos podem ser vistos na superfície. Uma boa parte se encontra soterrada pela erosão e outra ainda sustenta a estrutura em largas paredes. Vários, porém, se deslocaram com a ação do tempo. As chuvas e o peso das rochas recalcou o terreno, fazendo-os escorregar ou mesmo criar pequenos empilhamentos. Basta remover um pouco da terra acumulada para se desvendar uma complexa armação. As pedras, geralmente em formato retangular,
variam de 1 a 2 metros de comprimento, de 40 a 70 centímetros de espessura por 80 centímetros a 1 metro de largura. Foram assentadas bem unidas e os vãos, quando existiam, foram completados com pedras menores e fixadas por uma mistura de barro, semelhante à argamassa. Duas faces do monumento estão recobertas pela mata. Nestes locais se encontram centenas de pedras, tendo as raízes das árvores já movimentado diversas delas. A lateral da esquerda ainda não foi mexida. Entretanto, outro aspecto intrigante está nos ecos que podem ser provocados. As batidas de um vergalhão de ferro por dentro dos buracos que surgiram tornam possível ouvir a ressonância, provavelmente o efeito do som refletido numa câmara existente no interior da pirâmide. Usando a barra de ferro como instrumento improvisado, também é possível se ter uma noção da largura da parede. Provavelmente, ela ultrapassa a 1 metro. A técnica é desconhecida. Entretanto, o intrigante é que essa região era habitada pelos índios tamoios, que desconheciam a tecnologia empregada no corte de blocos de pedra e sequer tinham a tradição de criar monumentos nesse estilo. Segundo moradores do lugar, outras construções semelhantes se encontram numa propriedade vizinha, e essas, porém, estão recobertas pela Mata Atlântica, e o acesso é dificultado pela densa vegetação. As primeiras imagens deste monumento foram encaminhadas ao INPE. As fotos chegaram no final do ano de 2003 ao pesquisador Paulo Roberto Martini, uma surpresa enigmática que passou a ser alvo de estudos do cientista. E como qualquer mistério, quanto mais se pesquisa, maior é o crescimento das dúvidas. A textura das pedras é diferente, principalmente em alguns locais da edificação, comentou o geólogo. Segundo Martini, o tipo de rocha encontrada no local tem cerca de 2 bilhões de anos e fazem parte do complexo de Varginha. Essa formação natural se estende pela Serra do Mar, começando nas proximidades de São Paulo, seguindo até a Serra da Bocaina, na divisão com o Rio de Janeiro, e adentra a porção fluminense. Porém, sua largura é pequena, alcançando algo próximo a 6 quilômetros. Uma explicação geológica seria a erosão ter chegado à raiz das montanhas e provocado esse afloramento granítico. Mas não há como explicar os cortes e a disposição das pedras, disse ele. Esse tipo de rocha é de origem vulcânica e se forma com os primeiros derrames de lava no fundo do oceano, quando se dá início à formação das cadeias montanhosas. O tipo de entalhe das pedras é muito próximo ao utilizado pelas civilizações pré-incaicas que habitaram os Andes, ou mesmo dos fenícios, que eram exímios navegadores e utilizavam grandes marcos de pedra para que grupos de sua mesma cultura pudessem se orientar, tanto no mar como em terra. Como na atividade da serra é situada dentro do eixo Rio-São Paulo, os indígenas encontrados na época do descobrimento nesta região só usavam pedras para ponta de flechas, arpões e machadinhas. Até o momento, não há registros que esses povos nativos fizessem monumentos de pedras entalhadas, principalmente usando grandes e pesados blocos, salienta o cientista. Em suas pesquisas, Martini descobriu em manuais de sensoriamento remoto, o sistema que produz imagens da superfície do planeta a partir de um satélite, semelhanças na formação de natividade da serra com outras construções de culturas primitivas avançadas que habitaram o próprio continente americano. Ele afirma, abre aspas, "Os monumentos de sinalização do Novo México são muito parecidos com esse encontrado aqui", fecha aspas. Mistério reforçado. Na tentativa de evitar algum aspecto meramente especulativo, o geólogo chega a uma conclusão óbvia. Não há dúvida que aquilo é algo muito mais antigo e feito pelo homem. O cientista foi buscar outras informações no Manual sobre Arqueologia Brasileira e pôde constatar que o uso das rochas cristalinas pelos indígenas brasileiros é desconhecido, embora existam as edificações nas reduções jesuíticas no sul do país. Porém, ele observou o seguinte, ele disse, "Mas lá se trata de arenitos, a típica cultura rochosa granítica conhecida na América do Sul é a dos Incas." Continuando, entretanto, outra formação encontrada na altura da entrada da estrada de Salesópolis, que liga a rodovia dos Tamoios, no litoral norte paulista, até a região metropolitana,
foi identificada em pesquisas anteriores feitas pelo Instituto Nacional de Pesquisas Espaciais, a ocorrência de granulitos, rochas muito antigas compatíveis com aquelas próximas do cume da Serra da Mantiqueira. A dúvida agora é saber se há ligação entre a possível pirâmide com outros monumentos e formações encontradas. Não sei ainda se ela poderia estar alinhada com o que encontramos próximo a Tamoios ou se há ligação entre elas, apesar de estarem relativamente bem próximas, comentou Martini. A descoberta desta possível pirâmide reabriu a discussão sobre a presença dos incas no território brasileiro. Eles teriam percorrido um caminho entre os Andes e a costa atlântica, conhecido como Peabiru. Essa antiga estrada e seus ramais cortavam os territórios atuais do estado de São Paulo, Paraná e Santa Catarina. Um possível elo entre ambas ocorrências tem surgido como lógica aos pesquisadores, que dão agora seus primeiros passos para desvendar esse mistério. A reportagem, que ainda não é de conhecimento público generalizado, é de Júlio Ottoboni. E a pirâmide na Serra do Mar segue praticamente desconhecida dos brasileiros. Desvendando segredos, revelando a verdade, nas páginas do passado, a nossa identidade. Entre as paredes de pedra, onde o tempo se perde, a sabedoria ancestral, a cada passo se acende. Os sábios mestres trazem as histórias sussurradas, e no eco dos versos a tradição é celebrada. Existe um lugar que o Partido Comunista Chinês não quer que você conheça, pelo menos não a verdadeira história desse local, pois há quem diga que essas estruturas são, na verdade, de uma outra era e teriam sido construídas por gigantes. Olá, seja muito bem-vindo e bem-vinda ao canal Além da Nuvem, e hoje nós vamos ver mais alguns locais simplesmente inexplicáveis pelas teorias convencionais. Hoje eu vou fazer um contraste com aquilo que é dito pela teoria e aquilo que nós vemos. E aí você mesmo vai dizer se aquilo tem algum sentido ou não. Eu sou Marcos Pichel e você está no canal Além da Nuvem. Um dos locais mais intrigantes, além da nossa floresta amazônica, evidentemente, é o chamado Norte Maior, o território que no passado teria pertencido à antiga Tartária, e mais no passado ainda, ou seja, antes disso, aos Hiperbóreos. E é claro, tudo isso, hoje nós temos que nos contentar com o que dizem as lendas e as diferentes mitologias a respeito. O problema é que existem diversas estruturas megalíticas naqueles locais que simplesmente evidenciam ou podem ajudar a evidenciar a presença de alguma antiga civilização realmente magnífica naqueles locais, pertencentes supostamente à Hiperbórea e à Tartária. Aliás, esse conteúdo a gente entra em detalhes nesse curso aqui, que é A Outra História do Mundo. Esses misteriosos seres que foram captados em câmeras, investigados, inclusive tendo sido relatados pela polícia,
Eu achei muito interessante essa ilustração que nós estamos vendo aqui. Lembra a figura de um mago, de um bruxo? Talvez um mago negro? Talvez um outro ser, uma vez que aqui estamos vendo uma representação. Eu sou o Márcio Pichel e você está no canal Além da Nuvem. Diversos registros em câmera captaram humanoides voadores nos céus de Santa Mônica, pequeno subúrbio de Los Angeles. Sobre os picos escarpados de Monterrey, no México, também foi avistada esta criatura, captada em câmera. Que tal então na cidade do México, uma grande metrópole com 22 milhões de habitantes, onde diversas pessoas captaram muitos humanoides voadores. E também no Arizona, Wisconsin e Washington. O programa Monster Quest do History Channel analisou essas imagens, inclusive chamando Joe Nickel, que é um especialista em imagens que não acredita no fenômeno. Bom, Joe Nickel analisou todas as imagens e disse que essas imagens são verdadeiras, não são forjadas. Disse, no entanto, que podem ser objetos flutuantes, como balões ou coisa do tipo. Mas, segundo ele, as imagens são reais. E você? O que você acha disso? Deixe sua opinião nos comentários. Um lugar que há muitos avistamentos é precisamente Monterrey, no México. Um local que tem muitas montanhas calcárias perfuradas por grutas. Este homem coleciona relatos e evidências a respeito da aparição desses seres e dos avistamentos no México. Inclusive, é no México que diversos avistamentos foram relatados, inclusive pela polícia. Esse senhor de chapéu da direita relata que em Guitarrita, no México, são inúmeros os avistamentos. Inclusive, algumas vezes, esses seres se aproximam das pessoas. Ele diz que nunca agrediram ninguém, mas que deixam as pessoas com medo e muito impressionadas. Observe agora as cavernas e grutas encontradas nos montes dessa região. Muitos acreditam que é lá que se escondem essas criaturas. Expedições já foram feitas para tentar localizar esses seres. Lendas maias já faziam referências a esses humanoides voadores e havia também a figura do homem-pássaro, um híbrido de um ser humano com pássaros, que tinham inclusive asas e garras em sua representação. Os maias tinham a figura do morcego da morte, que na mitologia era um híbrido de homem com morcego associado a rituais de sacrifício e morte. Observe esta imagem da mitologia maia e compare com esta filmagem sobre a cidade do México. Em Browns Bay, Auckland, na Nova Zelândia, também foi captado em câmera um humanoide voador. Olha que interessante esta imagem que esse drone conseguiu captar. Muito similar à imagem anterior que vimos agora. A pessoa que captou a imagem então fez alguns testes, aumentando o brilho, o contraste, o zoom, tratando a velocidade da imagem, para conseguir ver do que se trata, e observe os resultados obtidos. Muito interessante, não é mesmo? O que você acha disso? O que você acha que é este humanoide, este ser? Observe que interessante. É muito similar com a figura que nós vimos há pouco, da mitologia dos maias. Parece que tem um chapéu que desce.
se assemelha muito às bruxas, inclusive, né? Com suas vassouras voadoras. Seriam esses seres bruxos, alienígenas, homens-pássaro? Qual a sua opinião a respeito? Deixa aí nos comentários. Esse que você vê na foto é Leonardo Samaniego, policial de Guadalupe, no México, que presenciou de perto, ou pelo menos afirmou ter presenciado de perto, um desses seres. A notícia inclusive diz que ele foi desmaiado por uma bruxa, entre aspas. Não sabemos se é isso, ou se é um outro tipo de ser, ou mesmo se é verdade. Mas o fato é que Leonardo Samaniego disse que viu um ser voador, um humanoide voador, que se aproximou de sua viatura com olhos negros, sem pálpebra e um grande chapéu ou algo sobre sua cabeça. Leonardo Samaniego então pede ajuda para o rádio e a atendente responde que avistamentos como esse já haviam sido relatados. Então a criatura se aproxima do para-brisa da viatura, deixando Leonardo desacordado. Ele só foi encontrado depois, quando o reforço chegou, pois ele chegou a pedir o reforço no rádio, e uma outra policial o encontrou desacordado, e depois lhe foi dito que foram dados 3 tapas em seu rosto para acordá-lo. Então ele despertou e fez esse relato, testemunhando tal aparição. Na época, o Dr. Edelmiro Pérez Rodrigues, que você está vendo agora, coordenador de serviços médicos do Hospital Universitário de Guadalupe, informou que depois de vários testes e exames psiquiátricos e psicológicos, o oficial Leonardo Samaniego foi considerado mentalmente e fisicamente saudável. Até mesmo o secretário de Segurança Pública de Guadalupe, da época, Sr. Hamlet Castillo Garcia, informou que foram feitos testes de drogas, bem como outras substâncias como álcool, no oficial, para verificar se haviam substâncias tóxicas em seu corpo, e todos os testes deram negativo. Até mesmo o prefeito da cidade de Guadalupe, Juan Francisco Rivera Bedoya, que você vê na foto, declarou no dia seguinte que Leonardo, o policial, era um ótimo policial e que não havia razões para ele ter inventado essa história. E alegou que poderia ser, simplesmente, excesso de trabalho. Posteriormente, muitas vezes, Leonardo Samaniego foi procurado por jornalistas, anos depois do ocorrido, e declarou em entrevista que após o ocorrido, muitas vezes, ele sonhava com a estranha criatura de olhos negros e muito fortes e acordava chorando durante a noite. E isso é algo que ocorria por muitos anos depois do episódio. O episódio foi documentado pela polícia de Guadalupe às 3h15 da tarde do dia 16 de janeiro de 2004, uma sexta-feira, e ficou conhecido como a Bruxa de Monterrey. O portal R7 noticiou em 2020: OVNI humanoide com asas é visto no céu de estado americano. Figura estranha foi flagrada no Arizona e deixou pessoas assustadas. Alguns acham se tratar de um soldado com jetpack. Observe as imagens. O que você acha? Se você também acha esse assunto muito interessante, deixa o seu like, se inscreve no canal se ainda não está inscrito e divulgue para os seus conhecidos. Bem-vindos à montanha Kunlun, um lugar onde a realidade e a lenda se entrelaçam. Hoje, exploraremos os segredos dessa região remota e proibida. As montanhas Kunlun estendem-se por mais de 2.500 quilômetros, formando parte da fronteira norte do Planalto Tibetano. Seus picos desafiam até os alpinistas mais corajosos, com altitudes que ultrapassam os 7.000 metros. E embora frequentemente sejam ofuscadas pela fama do Himalaia, ao sul, essas montanhas têm uma história rica e uma aura misteriosa, que cativam a imaginação. As montanhas Kunlun estão imersas em lendas e histórias. Na mitologia chinesa, elas são reverenciadas como um reino sagrado, frequentemente descrito como o lar dos deuses e imortais. Esses picos míticos são considerados o centro do mundo, erguendo-se altivos e majestosos nos céus. Antigos textos e folclore
atribuem às montanhas a origem do Rio Amarelo e a situam como o abrigo dos deuses. Além disso, acredita-se que o Kunlun seja o eixo do mundo, conectando o céu e a terra, o dragão ancestral. As formações rochosas únicas das montanhas Kunlun, que se assemelham a ossadas de um antigo dragão, são um enigma. Os habitantes locais contam histórias sobre um dragão ancestral que repousa no topo dessas montanhas, guardando segredos profundos. Suas escamas petrificadas e espinhos rochosos parecem testemunhar estas eras passadas, enquanto o vento uiva através das fendas. Para os viajantes destemidos, as montanhas Kunlun não são apenas um destino, mas uma jornada para o sublime. Elas nos lembram que a natureza ainda guarda mistérios e maravilhas, esperando para serem descobertos por aqueles que ousam explorar seus recantos inexplorados. Assim, as montanhas Kunlun permanecem como um convite para desvendar os segredos da terra e do céu, onde o místico e o real se entrelaçam em harmonia. As montanhas Kunlun são muito conhecidas na mitologia chinesa porque considera-se que elas incluem o local do paraíso da religião taoísta. O primeiro a visitar esse paraíso teria sido, segundo a lenda, o rei Mu, por volta do ano 1001 a 947 a.C. Ele pertencia à dinastia Zhou. Era um tempo onde reis humanos encontravam paraísos que ficavam localizados entre o mundo dos homens e o mundo dos deuses. Ele teria descoberto o Palácio de Jade, o mítico Imperador Amarelo, e encontrou também Xiuangmu, que naquela tradição é a rainha-mãe do Ocidente, do Oeste, que também tem o seu mítico refúgio no meio dessas montanhas. O Imperador Amarelo, citado, é um dos três Augustos, reis lendários mitológicos da antiga China, sábios e moralmente perfeitos, que teriam governado a China durante um período anterior à dinastia Xia. Esse imperador teria reinado entre os anos de 2697 a.C. a 2597 a.C., portanto, por 100 anos, e é considerado o ancestral de todos os chineses da etnia Han. A China possui uma das paisagens naturais mais deslumbrantes do mundo, com quase 12 mil montanhas salpicando sua paisagem. Muitas dessas montanhas estão envoltas em mistérios religiosos e já serviram como faróis de peregrinação para as diversas religiões indígenas da antiga China. A montanha Kunlun, que é uma das cadeias de montanhas mais longas da Ásia, fica numa das chamadas Zonas Proibidas da China. As zonas proibidas e áreas restritas da China podem ser encontradas em todo o país e servem a vários propósitos, incluindo não perturbar o ambiente ecológico local, mas muitas delas estão envoltas em mistérios. Em quase todos os textos antigos, é citado que a Cordilheira Sagrada, muito significativa esta para a história e cultura chinesa, que o local esconde uma espécie de paraíso secreto e mítico, um lugar onde as pessoas podem obter a imortalidade. Na mitologia chinesa, é dito que as montanhas são a morada de antigos deuses e deusas, e como tal, tornaram-se grandes locais de peregrinação para os taoístas e budistas. Acredita-se que o próprio nome Kunlun derive de uma montanha mítica mencionada em textos taoístas. Vários rios importantes fluem de Kunlun, talvez explicando porque os religiosos o consideram um doador da vida. Há muita mitologia e folclore ao redor das montanhas Kunlun, com inúmeros contos e lendas entrelaçadas no tecido cultural chinês. Esses majestosos picos, estendendo-se pela parte ocidental da China, inspiram a imaginação de poetas, escritores e artistas há séculos. De acordo com a mitologia chinesa, acredita-se que as montanhas Kunlun sejam o local de nascimento dos imortais. Dizem que essas montanhas serviram de moradia para as divindades e os seres celestes um dia,
aqueles que possuíam poderes extraordinários e longevidade. As montanhas Kunlun eram frequentemente retratadas como um reino místico, onde os imortais cultivavam sua energia espiritual e buscavam a iluminação. Essa crença levou as montanhas a serem reverenciadas como sagradas, atraindo peregrinos e buscadores espirituais ao longo da história. Uma das figuras mais proeminentes da mitologia das montanhas de Kunlun é a já mencionada Shi Huangmu, a rainha-mãe do Ocidente. Os chineses locais acreditam que ela reside em um magnífico palácio no topo das montanhas, cercado por jardins exuberantes e criaturas míticas. Shi Huangmu é retratada como uma deusa sábia e benevolente, controlando o elixir da imortalidade e concedendo-o àqueles que ela considera dignos. Seu reino nas montanhas Kunlun representa um paraíso utópico, simbolizando a busca da vida eterna e da iluminação espiritual. Outro conto fascinante associado às montanhas Kunlun é a lenda do Jardim Divino de Pêssego. Dizem que dentro dessas montanhas fica um jardim escondido, onde os pêssegos divinos crescem. É dito que esses pêssegos, conhecidos como pêssegos da imortalidade, concedem vida eterna àqueles que o consomem. E o jardim é frequentemente retratado como um paraíso, cheio de árvores de pêssego florescendo e habitado por seres celestes. Essa lenda não apenas destaca o fascínio da imortalidade, mas também enfatiza a importância da harmonia entre os seres humanos e a natureza. Por fim, há também o mítico Espelho de Kunlun. Acredita-se que esse espelho lendário possui o poder de refletir a verdadeira natureza do coração e da alma de uma pessoa. Acredita-se que, ao olhar para o Espelho de Kunlun, são revelados os desejos, medos e aspirações mais profundos de alguém, orientando os indivíduos em sua jornada espiritual. O simbolismo do espelho representa a autorreflexão, a introspecção e a busca pela autodescoberta. É interessante como, no Antigo Oriente, os mitos falavam sobre grandes paraísos escondidos no interior das montanhas. Ou então, as montanhas eram a grande porta de entrada que levava a esses reinos míticos, como, por exemplo, a antiga Agartha, no interior da Terra, citada pelos antigos budistas tibetanos. Lembre-se de deixar seu like no vídeo, seu gostei, inscrever-se agora no canal Além da Nuvem, se ainda não estiver inscrito, e ative o sino, marcando em receber todas as notificações para ser avisado sempre que lançarmos um novo vídeo aqui no canal. Nós vamos ver hoje um local conhecido como Pedreira Yangshan, que fica nessa região no leste chinês, a leste da parte oriental da muralha da cidade de Nanjing. E observe, estamos falando de estruturas megalíticas. Claro, a história oficial ela não tem muito nexo nem muito sentido quando formos ver. Mas observe primeiramente o tamanho dessas pedras cortadas. Aqui a gente consegue ter uma noção, né, da magnitude desse antigo local. Agora vamos à história oficial. Os arqueólogos contam que essas pedras gigantescas encontradas perto de Nanjing, na China, são resultado de um projeto abandonado durante a construção da cidade de Nanjing. Em 1405, o filho do imperador Yongle, chamado Wonghu, ordenou o corte de pedras gigantes nessas pedreiras com martelo e cinzel, para o seu uso no mausoléu Ming, o mausoléu Ming Xiaoying, no caso, que também é bem conhecido. Mas a história ela fica espetacularmente ridícula quando os cientistas afirmam que depois da maior parte do trabalho de corte de pedra, né, dessas pedras, ter sido concluído, os arquitetos chineses da época então perceberam que mover pedras tão grandes em uma charrete puxada por cavalos de Yangshan para Ming Xiaolin, uma distância considerável, que eu verifiquei aqui no Google, né, dá essa distância aproximadamente aqui, por estrada hoje seriam 26 quilômetros ou 37 minutos,
E se fosse em linha reta, seriam aí cerca de 15 quilômetros, conforme podemos ver aqui nessa marcação que eu fiz, tá? Então as duas localidades estão aqui, o mausoléu Ming Chaolin, que eu falei, esse mausoléu aqui, que você percebe que ele foi construído com blocos de tamanho normal, a propósito, né? Então eles concluíram isso, basicamente que eles não conseguiram levar ali, ou não conseguiriam levar os blocos tão grandes para lá e por isso desistiram, abandonaram. E aí essa parte aqui ficou assim, né? Totalmente largada. Que é basicamente ridículo, né? Isso não se trata de uma antiga pedreira usada para esse propósito, e sim um histórico local, um sítio histórico muito mais antigo, provavelmente de uma outra era, de uma outra civilização relacionada aí ao período da Grande Tartária ou ao período ainda da Hiperbórea. Se nós formos avaliar bem, a tecnologia é completamente diferente, os cortes são diferentes. Então algo iria ser construído neste local, ou foi construído, ou o que vemos são meramente as ruínas desse local. Agora, se a gente olhar de perto, é mais impressionante é isso. Logicamente que pedras podem ter sido escavadas e retiradas, né? Uma vez que era um local rico em matéria-prima. E isso pode ter ocorrido, uma pedreira pode ter sido formada num período posterior. Mas que é possível ver essas grandes formações ali, né? Especialmente essa aqui que nós vimos, né? Aqui por um outro ângulo também. E aqui você consegue ter uma dimensão do tamanho do local, nessa imagem com essa pessoa aqui ao lado. Aqui está escrito em inglês aquilo que eu disse, que a história do local conta isso, né? Que o imperador, o filho mais jovem do imperador, Zhu, ordenou que 1000 trabalhadores e prisioneiros escavassem 3 pedras massivas para fora da montanha. E 8 anos depois, eles pararam, que elas seriam utilizadas para construir um bishi, que seria um memorial de um dragão tartaruga, Turtle Dragon Memorial, para seu pai. Mas teria que ter sido transportado em torno de 15 milhas ali, né, conforme nós vimos. A distância varia um pouco, mas entre 15 quilômetros e 25 quilômetros, né, na verdade. Se fosse uma linha reta, perfeito, seria 15 quilômetros. Só que é difícil, né, se não tiver estrada. Então seria transportado para Nanjing, na capital do império. Aí a gente olha essa formação aqui, tá? Como que ela está hoje, quando você olha. Aqui nós temos uma base, tá? Ela tem uma base de 30,35 metros. Para você ter uma ideia, né? Você pega um lote padrão de 12 por 30, é o comprimento de um lote de terreno. 30 metros seria o equivalente a essa frente dessa estrutura. 13 metros de espessura e 16 metros de altura. E ela pesa 16.250 toneladas. É muita coisa. Uma tonelada é 1.000 quilos, né? Então seriam 16.250 toneladas. 16.250.000 quilos. Só a título de comparação, o megálito de Baalbek, localizado no Líbano, tem 20 metros de comprimento, mas pesa apenas 1.650 toneladas. Ou seja, esse megálito da China é 10 vezes mais pesado do que o de Baalbek, que é considerado a maior pedra esculpida do mundo, oficialmente. Por dentro, esse buraco, visto bem de perto, você percebe que ainda parecem ter algumas formações encravadas, né? Na parte do fundo, né? Na parte da parede, conforme vemos aqui, naqueles pequenos vãos que nós vimos. Aqui a gente consegue ver mais uma vez. Essas fotografias, né, foram tiradas pelo explorador Michael Collins, que é esse que aparece aqui, tá? Ele gosta desses locais também e costuma ir
visitá-los, né, para verificar como eles são de perto. Olha que sensacional. Olha o tamanho disso. Aqui a gente consegue ver também uma outra imagem boa, né, das três janelas, digamos assim, né, dessas três pedras que foram removidas, leia-se, com martelo e cinzel da época, né, dos anos 1500, ali, século 15, 1400 e alguma coisa, segundo a história oficial. Só que eles eram tão preparados, né, que eles não se deram conta que eles teriam que transportar e que eles não tinham tecnologia para transportar. E aí largaram a coisa toda. Aqui a gente consegue ver essas imagens, né, sensacionais. Aqui mais uma vez aqueles cortes na pedra. Desse lado aqui, né, essas duas saliências que nós vemos. Aqui o local visto de cima mais uma vez. A perfeição dos cortes internos também chama atenção. E é isso. Agora, se você quer saber quem construiu, como foi feito, quem habitou, quem foram os hiperbóreos, quais as reais evidências da Grande Tartária, mais do que você escuta falar em vídeos até superficiais no YouTube, venha para o site institutolicentia.com, nossa plataforma de ensino, e aproveite para se inscrever no curso A Outra História do Mundo. Hoje vamos ver três locais realmente misteriosos. Começamos pelo Monument Valley, o Vale do Monumento, uma região do Planalto do Colorado caracterizada por um aglomerado de morros, que fica na fronteira do estado de Utah, Arizona, em uma reserva da nação dos índios Navarro. E o Vale do Monumento é considerado um local sagrado para as tribos nativo-americanas. Por quê? Teria chovido fogo do céu? O derretimento aparente das rochas é algo notável. A região é desértica, com invernos frios que podem chegar a 18 graus negativos e verões muito quentes, chegando aos 38 graus Celsius. Quando você olha o mapa dos Estados Unidos, parece que algo aconteceu que afetou todo o lado oeste, o chamado Velho Oeste norte-americano. Eu sou Márcio Pichel e você está no canal Além da Nuvem. Aqui, no mapa composto com imagens de satélite, podemos ver que, aparentemente, um evento cataclísmico atingiu exatamente essa região em um passado remoto, e é difícil precisar ou adivinhar o que pode ter acontecido. O fato é que o vermelho dessas rochas é justamente devido à sua composição de óxido de ferro, a mesma substância da ferrugem, que resulta justamente da união do ferro com o oxigênio. Isso implica dizer que o Vale do Monumento é composto basicamente de ferrugem. Além disso, no local já foram extraídos alguns metais muito interessantes, como o cobre, o vanádio, que é um metal duro, altamente maleável, e o urânio, cuja densidade é 70% maior que o chumbo e ligeiramente menor que o ouro. E como sabemos, quando enriquecido pode gerar grandes quantidades de energia elétrica e até mesmo produzir armas nucleares. A geologia afirma que o local já foi mar durante a formação do planeta Terra, e que essas estruturas foram esculpidas pelo vento. Em um período mais recente, observe as camadas estratificadas, tanto no topo quanto na base. Para a geologia, isso indica que essas camadas foram se sobrepondo ao longo de milhões de anos. O fato é que não há uma explicação plausível para isso que não seja essa. Seria loucura para a ciência moderna afirmar que tais estratificações se devem a processos de construções monumentais, muito maiores do que qualquer tipo de construção que nós temos atualmente, o que só poderia ter sido feito por pessoas gigantescas. Mas é claro que para a ciência moderna isso seria loucura. Porém não era para os antigos índios que viviam lá. Inclusive, ao lado do Monument Valley, existe um outro local bastante interessante, cujo nome é Valley of the Gods, ou o Vale dos Deuses, que como você pode notar também tem essas estratificações, ou seja, camadas de rochas que parecem ter sido empilhadas umas sobre as outras. Porém, para a geologia, isso evidencia um período muito longo de tempo, porque afinal, ninguém vai pressupor que seres gigantescos possam ter um dia empilhado essas rochas
camada por camada, ainda que as rochas não tenham um aspecto de formação natural, como vemos aqui. A imagem aérea faz com que pareçam ruínas de uma antiga cidade. Preste muita atenção nessa questão da estratificação. Pedras empilhadas sobre pedras. Na verdade, esse era o modo antigo de se construir qualquer tipo de edificação. Inclusive, nessa região, do Vale do Monumento e do Vale dos Deuses. Num terceiro lugar, que o nome também é bem interessante, Mystery Valley, ou o Vale Misterioso. É lá que você vai encontrar essas edificações dos povos Anasazis, que foram feitas no meio das montanhas, que eram chamados pelos Navarros de Os Antigos, que era o significado do nome Anasazi. E você pode ver o estilo de construção, que se assemelha muito àquelas estratificações naturais, só que numa versão menor do que aquelas que vemos nessas grandes montanhas, tanto no Vale Misterioso, quanto no Vale dos Deuses, quanto no Vale do Monumento. Mas é claro, com certeza, isso deve ser só mais uma coincidência. Melhor deixar assim. São apenas formações naturais, formadas ao longo de milhões de anos pela ação do vento, que de grão em grão de areia esculpiu essas montanhas dessa forma. Qual é a sua opinião a respeito? Deixe aí nos comentários, que nós também queremos saber. Aliás, esses três locais ficam todos muito perto uns dos outros. A história perdida do Brasil, aqui no Além da Nuvem. Morros que parecem castelos derretidos, como se tivessem escorrido, como cera quando submetida a altas temperaturas. O local realmente parece o resquício destruído de uma antiga civilização. Por isso, muitos pesquisadores, de fato, defenderam essa hipótese. Revista Fatos e Fotos, outubro de 1970. Tenho certeza de que isso é coisa de fenícios, no duro, disse Sebastião França, 40 anos, administrador do cemitério de Buíque, sertão pernambucano, ao descobrir inscrições, pinturas, esculturas e ossadas ao pé da Serra do Catimbau, a 13 quilômetros da cidade. O achado arqueológico foi calculado pelos técnicos como tendo, no mínimo, 2 mil anos de idade. Mas, como é de costume, o editorial da Fatos e Fotos discordou de Sebastião França. A revista disse que não era coisa de fenícios, e os arqueólogos concluíram que se tratava de um cemitério de índios que habitaram Buíque há milênios. É, talvez seja mais fácil deixar assim, porque realmente fica difícil explicar essa paisagem impressionante. No meio do nada, no meio de um grande vale, no sertão pernambucano, um local repleto de pinturas rupestres que sabe-se hoje possuem até 2 mil anos e tem aspectos interessantíssimos, sendo uma das maiores referências em arte rupestre no Nordeste brasileiro. Os arqueólogos sabem hoje que quem quer que tenha feito essas pinturas na pedra desenvolveu uma técnica usando pincéis muito finos. E é possível ver desenhos bem intrigantes que mostram criaturas diferentes, como essas que estamos vendo agora. Outras artes rupestres são, na verdade, pinturas escavadas na rocha, que se assemelham muito à Pedra do Ingá, na Paraíba, que muitos pesquisadores, alguns de renome, defenderam se tratar de inscrições fenícias e escrita demótica egípcia. Será que cidades fenícias, ouvindas do Oriente Próximo, do outro lado do Oceano Atlântico e além do Mar Mediterrâneo, podem ter de fato chegado ao Brasil e estabelecido várias cidades? Bom, quando você olha imagens como essa do Vale do Catimbau, você vê que o local é perfeito para um assentamento que tivesse se estabelecido aqui há milhares de anos. Ainda hoje é possível permanecer no local sem maiores dificuldades, com vegetação, sombra e água fresca, e sobreviver dos recursos naturais que já estão disponíveis lá. É possível
plantar coqueiros, árvores, cultivar alimentos e criar gado. Sim, eu disse criar gado. Inclusive, esses animais que você está vendo aqui estão lá, no Vale do Catimbau. Existem algumas formações no meio das rochas que chamam muito a atenção, especialmente algumas cavernas e portas que estão no fundo dessas cavernas e que levam para o interior da montanha, quase como se essas montanhas fossem, no passado, para os seres humanos que habitavam esse local, algo semelhante aos formigueiros, ou o cupinzeiro, como esses cupinzeiros da África, que são enormes e têm alguma semelhança com o que vemos no Vale do Catimbau, como se os seres humanos primitivos fizessem suas habitações de modo muito mais harmônico em relação à natureza, como os animais. Aliás, você já se perguntou por que existem tantas cidades chamadas Monte Castelo? Monte Castelo. Isso não se parece com alguma coisa? Sim, nós temos, em 3 estados brasileiros, cidades com este nome: São Paulo, Paraná e Santa Catarina. Se você souber de mais alguma, deixa aí nos comentários. Seria só mais uma entre tantas coincidências? Ou será que estamos vendo algo remanescente de uma outra era da humanidade, aqui em nosso país, no sertão brasileiro, no estado de Pernambuco? Você já tinha ouvido falar nesse local, no Parque do Catimbau, parque nacional, repleto de riquezas arqueológicas, grandes segredos, muitos mistérios, e que podem revelar um passado oculto sobre a verdadeira história do Brasil? Instituto Licentia de Educação, o portal do conhecimento profundo. Você está pronto para mergulhar no mais profundo conhecimento? Bem-vindo ao Instituto Licentia de Educação. Gigantes da Tartária. Agora veja que interessante essa reportagem que foi ao ar no Cazaquistão. E eles tentam reproduzir os antigos guerreiros das estepes que eram gigantes. Mas nesse caso, como não existem gigantes hoje, eles tentam fazer isso com as pessoas mais altas que eles encontraram. O requisito é ter mais de 2 metros de altura e mais alguns outros atributos. Essa reportagem foi transmitida no Cazaquistão, região próxima à Rússia e que pertenceu à antiga Tartária. Vamos lá. Muitas lendas e mitos sobre os homens gigantes da grande estepe que defendiam o seu povo sobreviveram até os nossos dias. Mas nem toda a gente sabe como eles eram exteriormente. Os atores do Teatro de Máscaras Nacional, Arlan Zite, reproduziram as imagens dos bátiros do Cazaquistão com precisão histórica. Os seus espetáculos são realizados em Almaty nestes dias festivos. É sempre possível encontrar estes gigantes nas ruas de Almaty, mas ver mais de uma centena de batirs num só local é uma sorte rara para os cidadãos. Crescimento a partir dos 2 metros de altura, ombros largos e olhos de águia, nos pontos dos contos de fadas. Mas aqui os artistas do teatro Orlan Zite criaram imagens autênticas. Antes de cozermos os fatos, estudamos cuidadosamente a sua história. Sempre foram diferentes, dependiam da época e da região. Por exemplo, o traje do sul caracterizava-se pela leveza. É claro que o clima lá é quente, mas não há nenhuma diferença especial no corte. Entre estes batuíras, há apenas um ator. Os outros eram banqueiros, desportistas, empregados de mesa, ferroviários. Mas não foram selecionados apenas com base na sua altura. Foram testados quanto ao seu conhecimento da história do Cazaquistão e a sua inteligência. Toda a gente adora os super-heróis, Marvel, DC, etc. Mas digo-vos que quando entrei para a equipa, há 10 anos, vestimos um fato de Kipchak e um fato de guerreiro Tiuk. E não me senti pior do que estes super-heróis, porque quando se veste uma armadura autêntica, sentimos-nos parte da história. Atualmente, existem cerca de 400 fatos na coleção do teatro. Reflectem toda a cultura que existia no território do Cazaquistão. Esta é a era dos Saks, dos Kangla, dos Usuni, dos Hunos, dos Naimans. Houve até um caso interessante. O consulado britânico queria comprar a coleção de Muslim Jumagaliev por muito dinheiro. Mas nós não a vendemos, deixamos-la para o povo. O Teatro Batir está agora a viajar por todo o mundo para falar sobre a cultura antiga.
para contar a gloriosa história dos antepassados e para declarar que não há mais Batirs nas terras do Cazaquistão. Mas você não se recorde, aqui no Além da Nuvem, nós falamos sobre um livro antigo que tratava justamente dos gigantes da Tartária, que foi feito por um capitão holandês que navegava e fazia explorações nesses locais. Vamos ver, vamos dar uma olhada. Documento da CIA, publicado em junho de 1957 e liberado em agosto de 1999. Desenvolvimento cultural nacional do comunismo. Ou tomemos a questão da história, que juntamente com a religião, a língua e a literatura constituem o cerne da herança cultural de um povo. Aqui, novamente, os comunistas interferiram de maneira desavergonhada. Por exemplo, em 9 de agosto de 1944, o Comitê Central do Partido Comunista, reunido em Moscou, emitiu uma diretriz ordenando ao Comitê Provincial Tártaro a proceder a uma revisão científica da história da Tartária para liquidar graves falhas e erros de caráter nacionalista cometidos por escritores individuais e historiadores em lidar com a história da Tartária. Em outras palavras, a história tártara deveria ser reescrita. Vamos ser francos, foi falsificada, a fim de eliminar as referências às grandes agressões russas e ocultar os fatos do curso real das relações tártaro-russas. E este não foi um caso isolado. Em todas as áreas muçulmanas da União Soviética, os historiadores, sob as ordens do Partido Comunista, reescreveram a história para distorcer os fatos, de modo que os russos aparecessem sempre de uma boa forma. Desnecessário dizer que as histórias que apresentam os fatos de forma verdadeira foram retiradas de circulação e destruídas. Para quem tem estudado o assunto Tartária, surgem muitas dúvidas. Mas o fato é que existe sim uma pesquisa que foi feita por historiadores referente a este antigo império. Há também muita especulação. Muitas pessoas tentando descobrir o que aconteceu, e é natural que alguns erros possam ser cometidos. Mas o fato é que existe sim uma pesquisa, existem documentos antigos, como este documento da CIA, que afirma que os comunistas esconderam a história da Tartária na Rússia, e nós sabemos também que na China houve a destruição do último reduto cultural, que era o Tibete, quando, mais uma vez, o Partido Comunista Chinês destrói a herança cultural da antiga China, ou de parte dela. O que eu quero mostrar hoje para vocês é uma obra, O Maior Monstro da Natureza, aparecido na costa da Tartária Setentrional no mês de agosto do ano passado, de 1739, escrito em português muito antigo. Na capa do livro está escrito que a obra trata-se de uma relação escrita na língua holandesa pelo capitão Cristiano Schoenmaker. Inclusive, esse livro está na biblioteca do Instituto Licentia de Educação para os alunos poderem ler com calma, ler completamente o livro todo, ok? Se você é aluno da Outra História do Mundo, da Verdadeira História do Brasil ou dos pacotes de cursos do Instituto Licentia, você tem acesso a esse livro na biblioteca, lá dentro da plataforma do Instituto Licentia. Os que negam a grandeza extraordinária aos peixes, menos crédito darão a que a houvesse nos homens. Lemos em autores antigos que na Sicília, no ano de 1552, se acharam muitos cadáveres que tinham 8 côvados de comprimento. Aqui uma observação, acreditamos que o autor se refere ao côvado romano, que media aproximadamente 45 centímetros. Portanto, 8 côvados de comprimento equivale a 3,60 metros de altura. E que no ano de 1516 se achou no Campo Mazarino um esqueleto de 18 côvados, o equivalente a 8,10 metros. Aqui estamos falando de esqueletos humanos.
E continuando, ele fala que em 1548 foi encontrado outro de 20 côvados, ou 9 metros de altura, que na ilha de Candia se acharam dentro de sepulturas um de 33 côvados e outro de 45, ou seja, 14 metros e 85 e 20 metros e 25 centímetros em medidas atuais. Continuando, e Plínio diz que na mesma ilha, com a ocasião de um terremoto, se descobriu um corpo de 46 côvados. Na ilha de Lenos, se achou a estrutura de um corpo humano de tal grandeza que só no crânio podia levar 2 pipas de vinho. Bom, se você não sabe o que é uma pipa de vinho, é isso aí que você está vendo agora. Na Polônia, se extraiu de uma sepultura um cadáver de tão extraordinária medida que um anel que tinha no dedo mínimo servia de bracelete a qualquer homem de ordinária estatura. Junto à cidade de Trapani, na ilha de Sicília, cavando-se a terra para lançar os alicerces a uma nova casa, se descobriu uma vastíssima gruta, e nela um corpo de tão incrível comprimento que, dizem alguns, tinha 200 côvados, ou 90 metros de altura, e que no casco da cabeça cabia mais de um moio de trigo. O moio refere-se a um moinho antigo, como esse da foto, e que tinha nas mãos um pau tamanho como a antena de um navio, da estatura de Hylos, filho de Hércules, e de Deianira, que se achou sepultado em Frísia, dizem alguns autores, se refere a Marliano, que ocupava 9 geiras de terra, constando cada geira de 120 pés. A geira é uma medida antiga, utilizada pelo Império Romano, e valia 2 acres, ou seja, o equivalente a 2.520 metros quadrados cada geira. Escreve Vicêncio que nas regiões ocidentais se achara o cadáver de uma moça que o mar tinha arrojado na praia, com 50 côvados de altura. E ele cita: leia-se o epítome da história das gentes setentrionais, escrita pelo arcebispo Olau Magnus, e verão que não somente houve gigantes de desproporcional grandeza na Suécia e na Gótia, mas lerão os seus nomes, as suas ações e as suas forças. Afirma Gabino, citado por Fuente, haver visto na Mauritânia os ossos de Anteo, que tinha comprimento de 70 côvados, ou 31 metros e 50. E Apolônio escreve que em uma ilha vizinha a Atenas se achara o sepulcro de um gigante que tinha 100 côvados, ou 45 metros, de comprimento, com um epitáfio, do qual se inferia ter vivido 5 mil anos. A obra O Maior Monstro da Natureza, aparecido na costa da Tartária Setentrional no mês de agosto de 1739, escrito por Christian Schoenmaker e traduzido pelo português José Freire de Monterroio Mascarenhas, pela editora Oficina de Luiz José Correia Lemos, em 1740, pode ser encontrada apenas no Real Colégio de São Pedro, em Coimbra, Portugal, ou na Biblioteca Nacional de Lisboa, também em Portugal. A Tartária, que ficava no território da atual Sibéria, é um local que foi descrito por diversos viajantes e mapas antigos como sendo um território dominado por criaturas míticas e até monstros. O mais conhecido é o Monstro Tártaro, esse da imagem que estamos vendo aqui. Esta ilustração de fevereiro de 1664 foi feita na Hungria e retrata também o monstro da Tartária. Se está gostando desse vídeo, não esquece de deixar seu like. E se ainda não tiver inscrito, se inscreve agora mesmo aqui no canal Além da Nuvem. Aqui vemos mais algumas representações deste monstro tártaro, que foi, diversas vezes, representado pelo imaginário medieval. A região dos Montes Altai tem ainda ruínas como essa que estamos vendo aqui,
que nos fazem levantar ainda mais perguntas sobre o que mais existiu naquele local. Imagens aéreas mostram claramente as muralhas de Bashekauskaya, também nas montanhas Altai, conforme vemos aqui, e deixam, sem sombra de dúvidas, a impressão que elas foram construídas, de fato. Porém, o estado de degradação do que parecem ser antigos blocos remetem realmente a uma existência que não data da nossa era, mas de uma era muito anterior. E não faltam pedras caídas espalhadas pelo local, já com musgo crescido por cima, indicando o longuíssimo tempo em que estão lá, e outras, como essas, parecem ter sido derretidas por alguma coisa. Essa região, com certeza, traz muitos mistérios. Inclusive, o mesmo arqueólogo que encontrou as muralhas do norte, Andrei Borodovsky, também já encontrou, naquela região, alguns achados um tanto quanto inexplicáveis. A muralha que vimos, em si, tem cerca de 2000 anos. Agora, o que dizer dessas harpas feitas por judeus entre 1580 a 1740 anos atrás, que também foram encontradas nas montanhas Altai? E ainda, este colar de luxo egípcio de mais de 2.300 anos, que também foi encontrado no mesmo local. Observe detalhada uma das pedras que pode ter pertencido a uma princesa. Montanhas artificiais feitas por antigos seres, os quais foram chamados de deuses pelos povos antigos e que são conectadas por túneis capazes de interligar de forma subterrânea misteriosas formações espalhadas por todos os continentes da Terra? Formações essas que nós acreditamos serem simples montanhas? O que você acha disso? Hoje vamos iniciar a parte final, que também é o ponto auge desta trilogia sobre o Monte Meru do Tibete, Kailash e seus incríveis mistérios. História oculta, mistérios e arqueologia proibida. Aqui, no Além da Nuvem. Não podemos ignorar os recentes estudos russos no Tibete e, em particular, na cordilheira do Monte Kailash, cujos resultados, se verdadeiros, poderiam alterar radicalmente o nosso pensamento sobre a história da humanidade e o crescimento das civilizações. Uma das ideias apresentadas pelos russos é que o Monte Kailash pode ser uma vasta pirâmide construída por humanos, ou ainda outros seres mais avançados tecnologicamente. Segundo esta tese, o Monte Meru dos tibetanos é o centro de todo um complexo de pirâmides menores, na verdade, 100 no total. Além disso, esse complexo pode ser o centro de um sistema mundial conectando outros monumentos ou locais onde inúmeros fenômenos paranormais já foram observados, bem como diversos eventos ufológicos. E é difícil explicar todas as informações disponíveis em um pequeno artigo desta publicação especial da ONU. Copiei, nessa foto, o complexo piramidal proposto pelos russos quando investigaram a região. Na verdade, a ideia da pirâmide nesta região não é uma coisa nova. Isso remonta ao eterno épico sânscrito do Ramayana, aquele mesmo que mencionamos no vídeo especial sobre os Vimanas, que se você ainda não viu, deixaremos o link para o vídeo na tela no final deste vídeo. Desde então, numerosos viajantes, especialmente no início do século XX, expressaram a opinião de que o Monte Kailash é perfeito demais para ser um fenômeno totalmente natural, ou que pelo menos dá aparência de algum tipo de intervenção, humana ou não humana. Por exemplo, abre aspas, a forma do Monte Kailash, o Meru tibetano, se assemelha a um vasto templo. Os lados da montanha são perpendiculares, em queda escarpada por centenas de metros. Os estratos são horizontais. As camadas de pedra variam ligeiramente na cor e linhas divisórias aparecem de forma clara e distinta, dando à montanha a aparência de ter sido construída por mãos gigantes, com enormes blocos de pedra avermelhada. Fecha aspas. Quem disse isso foi Captain J.C. Rowling, em seu livro The Great Plateau, publicado em Londres no ano de 1905.
No entanto, é justo acrescentar que os russos afirmam ter descoberto, na área do Monte Kailash, as mais altas pirâmides já construídas pelo homem. As alegações, no entanto, foram negadas 3 anos depois por cientistas chineses e na imprensa oficial chinesa, pertencente ao Partido Comunista Chinês. Lembrando que, como vimos no segundo vídeo desta trilogia, a China tem construído bases militares e de lançamentos de mísseis justamente nesta remota região do Tibete. Seja de construção humana ou não, o Monte Kailash é uma das mais misteriosas, secretas e, ao mesmo tempo, uma das montanhas mais sagradas da Ásia, se não do mundo. Tomemos aqui o exemplo da pequena pirâmide francesa de Coulthard, que originalmente era folhada por um mármore branco e data do 1º século d.C. Hoje, ela tem esse aspecto e poderia ser facilmente confundida com uma montanha ou um monte natural por alguém menos avisado. Bom, é exatamente isso que os russos afirmaram sobre o Monte Kailash, só que numa escala muito maior. Ora, nós sabemos que é comum que os arqueólogos encontrem até mesmo cidades inteiras completamente enterradas, profundamente enterradas debaixo do solo. Recentemente mostramos aqui no Além da Nuvem esse monumento grego, que estava soterrado na cidade de Magnésia, na Turquia. E não há como negar que o pico de muitas montanhas da Terra de fato parecem pirâmides construídas, inclusive com as 4 faces retas, muito parecidas com as pirâmides do Egito. E o Marcelo Vitor, inscrito aqui do canal, nos mandou essa foto, que é o Morro da Pirâmide, localizado no Vale do Sol, entre as cidades de Santo Antônio da Platina e Jacarezinho, no norte do Paraná. Segundo ele, um amigo que pratica voos de monomotor mandou para ele. Recentemente foi descoberta uma pirâmide na Serra do Mar, no Paraná, e aqui nós vemos as suas imagens no Google Earth. E esta imagem aqui é de um suposto conjunto de pirâmides em meio à floresta em Rondônia. Não esquece de deixar sua opinião nos comentários, o que que você pensa disso tudo. Na Serra da Pirâmide, em Santa Catarina, existe uma formação que realmente impressiona. Na verdade, toda a paisagem é exuberante. Mas a pirâmide em questão possui uma formação piramidal perfeita. Agora preste atenção nesta imagem. À esquerda, nós temos uma cena do filme Prometeus. E à direita, nós temos a esfinge da montanha Bucege, na Romênia. E foi neste local que, possivelmente, uma grande rede de túneis conectando montanhas ao redor do mundo pode ter sido descoberta. Montanhas Bucege. Localizada na Romênia, acredita-se que o Bucege seja a montanha sagrada Cogainon, no qual o deus Zalmoxis residia em uma caverna. Os dácios eram um povo trácio, que eram os antigos habitantes da região cultural da Dácia, muito semelhante, portanto, aos tibetanos que também acreditam que divindades habitam o interior do Monte Kailash. Bom, você lembra do pintor e místico Nicolai Koerich, que vimos no vídeo passado e que era aficionado pelo Monte Kailash, tendo procurado por toda a sua vida o caminho para dentro do Monte Kailash? Ele até pintou um quadro que ficou muito famoso, chamado Path to Kailash, que significa o caminho para o Kailash. Bom, acontece que outro de seus conhecidos quadros é esse aqui que você está vendo, que se parece muito com a imagem da esfinge do Monte Bucege. De acordo com as declarações do professor Constantin Badger, a Romênia é atravessada por uma extensa rede de túneis artificiais. Ele disse: "Existe uma rede de túneis físicos reais em toda a Romênia. Eu mapeei por medições pontuais apenas alguns desses canais de comunicação subterrâneos, que estão de 4 a 5 quilômetros de profundidade no subsolo." Vale mencionar também que a somente 180 quilômetros do Monte Bucege existe a Salina Turda, que hoje possui em seu interior um grande parque de diversões subterrâneo, a 120 metros de profundidade, mas que no passado já foi uma mina de sal, e seus registros históricos mais antigos datam de pelo menos 1000 anos atrás. Bom, a teoria completa envolvendo a montanha Bucege e sua conexão com o Kailash do Tibete é muito longa para ser abordada nesse vídeo, e faremos um vídeo dedicado apenas aos mistérios da montanha Bucege. Mas o que é necessário ser dito aqui é: aparentemente existe uma conexão de túneis subterrâneos a vários quilômetros de profundidade, conectando as montanhas Bucege, na Romênia,
o Monte Kailash, no Tibete, e a Esfinge, no Egito, que por acaso, ou não, também fica ao lado das grandes pirâmides do Egito. E de maneira semelhante à Romênia, o radar de penetração no solo, o SIRA, foi implantado no Egito em 1978 e mapeou um extraordinário complexo subterrâneo debaixo das pirâmides egípcias. As pessoas tendem a pensar que a Esfinge egípcia está olhando apenas para as estrelas, mas se você acompanhar os seus olhos e a direção para onde ela olha no mapa da Terra, verá que a Esfinge também está olhando diretamente para o Monte Kailash. Sim, ela olha naquela direção. A Esfinge é uma importante guardiã desses túneis, e não há uma, mas duas esfinges conectadas a ela, a do Egito e a da montanha Buzej, na Romênia. Este antigo papiro egípcio mostra uma porta com três túneis ao lado da esfinge. Vale mencionar que após algumas descobertas relacionadas a túneis dentro da montanha Buzej, misteriosamente, a Romênia foi convidada a participar da OTAN, e existem acusações de que isso tenha ocorrido para que ela não revelasse ao público o que ela descobriu lá dentro, uma vez que não há justificativa para a Romênia ter sido convidada a se juntar à Organização do Tratado do Atlântico Norte, uma vez que ela não atende aos requisitos econômicos, militares, enfim, que justificasse este convite, repentino convite, diga-se de passagem. Deixando claro que continuaremos abordando os mistérios subterrâneos e as conexões entre algumas montanhas da Terra nos próximos vídeos sobre o Monte Kailash, que é o Monte Meru do Tibete. Instituto Licentia de Educação, o portal do conhecimento profundo. Você está pronto para mergulhar no mais profundo conhecimento? Bem-vindo ao Instituto Licentia de Educação.